Nubia Maser Kagoriaka. Rashida Rosina da Judy Corsou e da Biba na Toronto, Ontario, Canada. E da tra como Senior Accountant. Rashida da conta nosco ora a anunciar e medida na Canada da batin scarcidade di diferente produto, entre outro, papel di WC. Tambe e da conta nos cu e da sigi notizia si, pero e nota laga pa notizia nan asiele, loco. Bom, agora aqui nós não temos um full lockdown, pero lo que sí que nós não mais tá, nós não mais que vai parque, nós temos que parque aqui na Ana, então nós acabamos ali para o winter, just para nós, por aí, quieta, por favor, aqui tá nice weather, vamos traficar as much as possible, tour non-essential business da será, vou fazer online orders, vamos logo que tá abrindo agora aqui tá restaurantes, para take-out só, supermercado, pharmacies, liquor store, apparently it's essential. Então, vou ter um pé da casa, mas não vou se botar para fora de casa. Com a lista será o Alvacini, já vou ter que keep the distance. E não está tendo nada a erir lá, não? O government official está a dizer que 75% de gente não está tendo as mesmas regras. Nos casos, a gente está subindo, mas não... Mas é dobro cada vez. Está roubando a gente. Nós estamos falando de curva. Nós estamos tracking, nós estamos on track, basically, por... Lo que con antevrua. Se que vos dan también tantin escarcidad de diferente producto nan manera mont capie remedi nan etc. Sí, y tin par de cosas que ainda está out of stock. At the beginning, toilet papier acaba right away, Lysol product, después cleaning products. Entonces, no, huevo colegio no acaba, pero no estaba de compra hopi. Entonces, ahora aquí, tin cierto cosas nan que vou comprar solamente por 2 per person, máximo. Mas o vitamin C ainda está um pouco difícil para a borranha. Bom, so far so good para a mim. Me te gusta de minha casa, me te gusta de estar na casa. Agora aqui, para mim, é actually um privilégio que me tem mais de entrar na casa. Nós temos turcos na casa. Então, me te vivo lá em um parque. Então, aqui como eu não vou congregar no parque. Me por Canaron, Sea Haven, por bicycle, em Casback. This so far so good. Thank you também na social media, anto ku WhatsApp, ku turisena, gusto mi da papi ang hobby ku, mi amiga nang, mi pamilya nang, for the course of, is it a douche? Kiko awara ki nanta komunikando ku boso nang, kiko bosa di lo ke ta pasando? Bo ya, ego biyerno ta bisando ku tayo nos ta on track, so far nos hospital nang, não tem um problema, que a gente não tem extra cuidado, tem ainda nos por acaparar tudo a gente não. Para caminhar a mitad do mês na Ontário, nos nota a província que tem mais tanto gente malo, danke Deus. Então, a gente não, aqui, não está fazendo o best para cada casa. Agora aqui, nós estamos com a papia para o axi, nós também temos borders, se ou não. Esse é agora o problema para 30 dias. Pero não está curvando o axi, nós podemos abrir a local economy. Aqui não nós temos healthcare system, que mandi, se botar malo, por llama, vai ao hospital, que mandi, quando me sei, worry que me tem, me dá um bill depois. Ou seja, não é não está, viva com echt medo, por estar me dá malo, pero, já me tem milhares de dólares para me pagar, para me worry me dá. Esse te ajuda também para nos saber quanto ainda está malo, então ele pode para nos seguir vai. Tem pobreza na Canadá? Sim, tem pobreza, dus, tem gente que está viva paycheck to paycheck, e é o que eu me está agradecido, tá? Que, por exemplo, agora aqui, se vai para o trabalho, ou se o salário está guardado em recrém, aqui na nossa seasonal workers, dus, tem gente que está per season. Esse é já sowieso, esse é uma nota rabi agora aqui que me dê na nota vai entrar for sure. Então se o governo está donando $2,000 per month per pessoa, tem subsídios, vou ter you, vou ter ganha, vou ter mais $250 extra de child support. Yeah, não sei, $200 para comprar material para escola, que sei lá, se vou me se comprar coisa para o Luna. Per child. Ah, botei um trabalho permanente ou botei tra boi contrato? Não, botei um trabalho permanente. Te ainda caminha me tra a companhia nos turnos projeto não a seguir, danke Deus. So far, para a mim, me nota pre-miraculo, um problema financeiro para a mim.
Bueno, lo que tú nanta curvando de hasta ahora aquí, donando subsidio en la compañía, ¿no? Por ejemplo, si va a perder entrada drástico, el gobierno te donaba descuento de una cosa que vos tengo paga como compañía para vos hacer negocio en Canadá, ayuda para tener un trabajo. El gobierno su volta para que no perder trabajo. Entonces, después me da quiere no se va a igual. Sobiso me da quiere no se va a tener un tax o algo que no se te tengo paga back. Passou nossa rinca bilhões de dólares tem subsídio para ajuda para a economia no crash, está donando o lending um pouco mais fácil. Se você tem mortgage, se você não for pagar, agora aqui você for skip payments. Bota zona, hobby tranquilo, você não está zona preocupada ou estressada? Vida porba, não. Quatro notícias muito hobby, vida quatro de vez em quando. E da chiesa si aiuta a Hopi, in Hopi information, potabini di tour banda. E pa ami, mi da pensa se mi arriva internet in perdita, da base da wacky che sta passando, mi da credere di un panic mode. Però, da wack e cosa anche ami, può essere ora qui, pa mi apporta, che mani per esempio, mi da chieda cas, se mi non tengo sali, se mi sali mes, mi da puro papà, se mi ti compra algo, mi da qui e parte di buscucci con mi dico e sa che mi devi comprare. Mi da qui un parte di buscucci con i bag, se mi tengo un lista, mi tengo un capio, mi da lavo mi mangas, mi da hasi, e parte non con ami con hasi, volte e ricos non con gobierno da pone. E a me pensa, si va a pensare, so hoping in the visa, oh, it's not gonna be the same. Pa ami mi da mire assi, mi da chiere con viende, non sta overcomers, che mandi, ora che tu ne da cosa de dar, pero en mal conozco mis a climb back, ahora conozco llegan el peak, bota survive, bota move on, just para mí el new normal, it might actually be as it was before. ¿Porque mando un saludo para vos familia, ¿no? Ah, sí, of course. Mi quiero mando un saludo para tu mi familia, Dushina, na Corzón, Holanda, na Mierka, mi amiga nan, amigo nan, tu mi conocina. Please stay safe. Com a volta mira boa atuação depois de COVID-19, Kiko bota purba sim a boiunan cuta e futuro geração de situação aqui. Pa agora aqui, onde não está seguro, mantene distância, anto ban sigue queda pa dentro. Danke pa boa atenção, via mais, te depois.